Fala galera, tudo bem? Aqui é o Francisco de novo e hoje a gente está aqui nesse ambiente para instalar a caixa de som PS Plus ativa da Fran. Um baita produto, uma boa potência, perfeito para um ambiente aberto na faixa de uns 30 metros quadrados, e esse produto tem uma pimentinha a mais nele que eu conto para vocês depois. A instalação dela é muito simples. A gente precisa de um pontinho de tomada para ligar a primeira caixa, e da primeira caixa de som vai direto um fiozinho para a segunda caixa de som. O bacana desse produto é que ele fica sempre ligado em stand-by, vem com um controlezinho remoto muito top, Bluetooth 4.0, suporta uma distância um pouco maior, talvez até uns 10 metros de distância para estar com o celular, uma conexão muito mais eficaz, gastando bem menos bateria do celular. Pessoal da hashtag Faça Você Mesmo, pra gente fazer essa instalação nós vamos precisar desses itens aqui. É uma extensãozinha elétrica para poder ligar a primeira caixa de som na tomada, cabo de som de interligação entre as duas caixas, um nível, um lápis e a trena para poder centralizar bem o suporte, a chave Phillips e ou uma parafusadeira, um alicate para a gente poder descascar os fios e um kit broca parafuso básico que todo mundo tem em casa para poder fixar a caixa de som na parede ou na madeira. Para essa instalação, eu estou usando aproximadamente 15 metros de cabo, 2 por 1,5, e eu escolhi usar esse cabinho preto para poder deixar a instalação mais bonita. Muito fácil a instalação. Primeiro passo, a gente interliga uma caixinha na outra, vermelho no vermelho, preto no preto. Do lado já tem um bornezinho para interligar mais duas caixas de som escravas, caso necessário. Plugzinho 8 para ligar na tomada, alimenta a caixa, botão liga e desliga, acende uma luzinha verde, caixa com standby. Ainda tem uma entrada auxiliar para ligar em qualquer outro dispositivo se for necessário. Então, depois de fazer o ponto de tomada, passar o cabinho de som entre uma caixa e outra, a gente conecta o suporte, fixa o suporte na madeira, que a gente está fixando o suporte no caibro. Se a gente tivesse uma parede de alvenaria, alguma coisa, precisaria usar uma buchinha e parafuso, que aqui não é o caso. Deixa ele bem centralizadinho, um jeito legal de esconder o fio, e a conexão dele é totalmente simples, é bem simples. Essas hastes, essas aletinhas giratórias são bacanas porque numa instalação fixa dá para regular o ângulo, seja horizontal ou vertical da caixa de som. Caixa de som muito potente, 120 watts, 60 watts cada uma. E lembra que eu falei da pimentinha? Então, top dessa caixa, na minha opinião, é que a gente pode cascatear mais duas caixas de som nela. Isso significa que a gente instala o parzinho, pode ter mais um ambiente externo, mais um ambiente interno, e tem como ligar mais duas caixas de som cascateadas nela. Pode ser a caixa de som do mesmo modelo, que o link a gente encontra aqui na descrição, caixa de som passiva, ou até mesmo a caixa de som outdoor. Vamos lá, a gente está aqui num ambiente como esse, churrasqueira, ambiente interno, e a gente quer sonorizar uma piscina. Então ligou a churrasqueira, já começa a tocar um sonzinho na piscina. Ah, Chico, mas a caixa de som vai ficar no tempo. Não tem problema, caixa de som da mesma linha da PS6 outdoor. Produtaço, toca muito essa caixa, controle de grave e agudo no controle remoto, e ainda tem uma entradinha auxiliar que, com um pouquinho mais da nossa ajuda, eu vou ensinar em outro vídeo, ligar na televisão. Imagina a areazinha de festa, duas caixinhas de som bem posicionadas, Bluetooth, ligada na TV, sonoriza a piscina. Show de bola, hein? Baita produto. Pessoal, para finalizar o vídeo e a instalação de hoje, eu tô colocando aqui embaixo na descrição o link da PS6 Plus, o link da PS6 passiva,
para dar uma apimentada no sisteminha, e também o link da PS6 Outdoor. Lembrando que essa caixa ela é disponível na cor branca e na cor preta. Galera, então é isso, não esquece, qualquer dúvida entre em contato comigo, seja no chat da loja, no Facebook ou no Instagram, manda uma mensagem que a gente te responde. Um abraço, tchau!